à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente.
siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.